É. Eu achei um absurdo o procedimento do juiz Pedro. Eu diria que é no mínimo incomum. Mas temos processos com desdobramentos mais importantes do que esse. É. Eu tenho dúvidas de que o senhor deveria arquivar. O juiz Pedro fez uma defesa preliminar bastante satisfatória. Também procedeu de forma correta a se retirar do processo que estava julgando. Eu não vejo motivo para continuarmos. Pense comigo. Se o senhor arquivar, vai dar margem a outras condutas heterodoxas. É isso que nós queremos aqui? De forma alguma. Ao mesmo tempo, os argumentos para seguir com o processo não são consistentes. Eu não sei se fazer esse juiz de Cristo é uma boa política. E o que seria? Esperar mais e mais ocorrências assim? Excelência, não me leve a mal. Mas o processo que deu origem a tudo já foi até resolvido. Eu acredito que o assunto já se dissolveu nesse meio tempo. É. O senhor está sendo prudente. De qualquer forma, eu acho melhor esperarmos um pouco mais para arquivar. É. Acho importante checar mais detalhes. De repente, aparecem fatos novos. Claro. Sem problemas.